peixe, vou Suzana, meu chorar, querido, Gabi, precisa peixe, vou não. chorar. Tá Tá na tranquilo? paz. Ô, oh, maravilha. Tranquilo, tranquilo. Tamo junto. Valeu. Mano, porra é essa, velho? Mano, que porra é essa? Os caras andando sem capô. Ô, caralho. Tá, vou puxar de novo, vou roubar um carro. Tá. Gabi, fiquei desconfiado de um amigo meu, pensando que ele era gay. Então dei uma mamada nele para confirmar, daí espalhei para a escola inteira que ele era gay de verdade. O quê? Como? Ô Paulo, obrigado pelo sub. E aí, meu filho? Tudo bem? Já desce aí pra nós, vai, meu filho. Já desce, vai, calça. Desce aí, vou falar cabecinha, pra vocês, vai. Não vai tá dando, viu? E é melhor pegar um carro melhor do que esse aí, mano. É, realmente, que isso aqui é só pra blitz mesmo. Pois é, então. Opa, desfilar. Vai, gente, calça aí, meu filho. Vai. Caralho, veio todo mundo. Nossa, ele rampou! Ah, o cara foi gênio. Caralho, eu não sei como ele conseguiu. Que ele vai vir todo louco. Meu filho, eu vou! Eu tô maluco! Aqui é o L Delta, caralho! Aqui nós voamos juntos, porra! Não pega, não. Bora, pega, mano. Não! Maluco, velho. Mano, vamos ver. Deixa eu ver. Uma rampada aqui, velho. Caralho, ele vem igual louco. Pior que ele tá vindo mesmo, velho. Caralho, o maluco é doido. Mano, me pensa. Deixa eu pensar numa rampada que seria louca, velho. Ô, ô. Aqui não pega mais não. Porra! Ele passando lá embaixo, ó. Mais um mês nessa live bomba. Mano, pior que ele ficou na curva, tá? Mano, ele ficou na curva ali, não foi na... Cuidado!
cara, os caras tão vindo, tão amassando, tá? Opa, peixão. Bora, meu filho, eu sou do pior pesadelo. Pega nunca, pega nunca. Aqui não dá pra voar não, hein? Bora, James Bond. Vai, James Bond. Bora, bora, James Bond. Vai pegar nunca. Do cara, velho. Meu Deus! Mano, tá, hoje tá tudo batendo em mim. Salve, Gabi, meu lindo, tá puro essa folga aí não. TD de bom você e top, alegra meus dias. Mano, eu driblei o helicóptero, respeita a minha história, rapaz. Denis, obrigado, Ian, obrigado. Nem é roubado com esse carro também, né? Cê é louco. Meu Deus. Caralho, meu irmão. Mano. Mano, aquele cara, eu acho que tava meio... Ele tava... Olha isso aqui, ó. Oh. Ele já viu. Oh. Já viu.
Tinha que ter uma fuga que o cara fechava e o maluco pulava, tipo cena de filme. Tá ligado? Ele ia ficar doido, mano. Duvido você pular agora, duvido você pular agora. Duvido você pular agora. Aqui, duvida? Você duvida? Não duvide. Calma aí, pô. Pô, não duvide. Não, vamos conversar. Isso aí tá corre aí. Como que é? Tá atrapalhando o nosso lado aqui, pô. Isso aí tá difícil demais. Oxe, como assim, pô? Tá tranquilo. Você tá subindo em tudo, pulando em todo lugar? Oxe, mas não, pô. Vocês não tem um paraquedas no carro, não, mano? Não, não tem isso. Mas vocês têm que comprar, ainda. Pô. Vocês têm que mandar instalar no Juninho lá, mano. Não tem essa função ainda pra nós. Nem no Juninho? Sempre é o último a receber as coisas, né? Ah, não tem. Então eu vou fazer o seguinte, pô. Vamos na mecânica ali que eu vou pegar um carro pra vocês descer aí. Você vem atrás, então. O que você acha? Então pode ser. Oxe, acho que tô dentro. Ô, maravilha. Me acompanha aqui então, mano. Me acompanha aqui então. Positivo. Beleza, tá bom. Como é que é o nome desse carro mesmo? Unha 2. Só leva pra mim. Salvei. Como é que eu vou pegar um desse aqui, né, mano? Vou pegar um desse aí pra vocês, mano. Lógico. Como é que é? Só letra pra mim, chat. Nem fodendo. Tá, beleza. Agora eu acho que tá justo, né, mano? Ah, tá justo. Não, o carro tá aí que eu... Salve, peixão. Tem que saber usar. Tem que saber usar, sabe usar? Qual que é os botãozinhos aqui no painel? Porra, aí é foda. Aí é foda, né? Descobre aí, dá uma acelerada aí, mano. Descobre aí. Tá. Beleza, tá. Acho que você já descobriu um, né, mano? Descobrimos um. Para, pule aqui no painel, tem o quê? Pule e aperta esse painel aí. Deixa eu ver se é esse. Tem um espaço no painel aí. Entendeu agora? Beleza. Vambora. Vambora. Ah, vai, maravilha. Vai, vambora. Ó! Bota aí, mojo, vou pegar. Tá dando, tá indo. Vamos ver se ele vai. É que eu acho que meu carro tá tunado, mano. Meu Deus! Não. Desvira, foi nada, desvira. Vai desvirar, vai desvirar. Tira aí. Desvira. Aí, desvirou. Ninguém viu, ninguém tá vendo. Vambora. Não. Aí é mal, hein? Pô, tá difícil aqui, não vou mentir não, mano. Tá. Calma aí. Vai desvirar. Impõe ele paga não. Ai, não consigo voltar. Não, só vira o carro. Foi, virou. O que importa é que virou. Caralho, que tenebras isso aqui, velho.
Beleza. Cadê? Onde que eu posso ir pra... frear, né? Senão os caras não vão me ver, pô. Tira, abre. Ai, tá doendo. Tira, ai, tira. Isso não para. Ai, ai, tira. Conselho, não erra o pulo, não erra o pulo, não erra o pulo, não erra o pulo, puta que o pariu, eu vou apertar o Ed da hora, mano, eu fui apertar o Ed da hora, meu carro só foi, velho. Meu Deus, o seu controle, meu Deus. Beleza. Ué. Beleza, beleza. Vamos ver. Meu Deus! Oh! Caralho, ele pulou! Ele pulou, ele pulou, ele pulou, ele pulou! Ai, meu Deus, que porra! Pá, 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 pá! Mano, que porra é essa, velho? Os caras imitando sirene, mano. Os caras igual um maluco imitando sirene, pô. Meu Deus! Acho que ele passou direto. Ele passou direto. Passou direto. Mano, acho que ele passou. Qual que era o DD? Ah, eles aí, eles aí. Eles aí. Oh, calma aí, vamos trocar o pneu. Trocar o pneu aqui. Trocar o pneu aqui. Não, pode trocar, pode trocar. Ô, oh, tem uma chave mestre pra arrumar esse carro aqui, não? É, é. Tem não? Chave kit, mestre? Kit é, pra arrumar o carro aqui. Agora kit pronto. Não tem nem capô esse carro mais, pô. Que é isso, pô? Aí o P1 não ajuda, né? Ah, corre, calma aí também, né? Ô, oh, brincadeira. Você tá doido. Jogo, hein? Beleza. Então tá mais rápido por algum motivo, né? Também. É. Não, tá dando um pouquinho mais só, mas só um pouquinho também. É, né? Só um pouquinho só. Só um pouquinho, não difere.
Agora que o bolo já tá quebrando mesmo. Aí ele já foi. Tá mandando água aqui? Tem paz. Calma. Vamos. Na meiota, aqui, beleza. Agora eu quero ver. Bateu, ficou. Aqui ficou. Manda um salve, Gabi, mais um mês aqui. Ué? Tá vindo. Salve, meu lindo. Obrigado, FX, pelo sub. Agora é com tudo. Esse aí também, ele água, nada, no radiador, ele... água no radiador. Ele vira barco? Não, acabei de descobrir, você acredita? Nossa. Mano, aqui fiquei. É, ai, não foi dessa vez, né? Ai, uma pena, velho. Pô, que tristeza, mano. Logo um carro que... Pô, mano. Brincadeira, velho. Olha isso, mano. Pô, você vai ter que ser preso, mano. Não, pô, não precisa disso não, gente. Não tem necessidade disso, não. Começaram nele. Pode ir que ele tá tomando energético. Milímetros. Milímetros. Pega. Milímetros. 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 Calma, parado. Mano, eu vou falar pra vocês um negócio assim, tá ligado? É o carro que concentra bem. Se concentra bem em mim aqui, vocês dois. Ele tá algemado, eu não tô vendo. Não tá. Tá, calma. Ué, me soltou? Ô, valeu. Ai, tava assim, seu merda. Dá soquinho. Vem, papai, vem. Sabe que já era, né? Aqui acabou pra vocês. Mas que buceta, não tem como subir aqui não? Boa noite, Gabi. Mais um mês com você, meu lindo. Boa noite. Vou lá pegar a VTR deles, mano. Se um se afogou, eu ajudo ele. Já fugi?
Deixa eu ver se ele tá vendo alguém atrás de mim. Acho que não tá vendo ninguém. Pior que eu não, eu ia fazer uma mágica de tirar minha algema, mas nem precisou. Ele me soltou, pô. Dele ficou aqui mesmo. Deixa eu ver aqui. Onde que foi que eu... Ele pegou o carro. Vou dar DV nesse aqui. Não tem ninguém se afogado aqui não, chat. Deixa eu ver. Não tem ninguém afogado aqui não, galera. Queria saber pra onde esse maluco foi, mano. Olha ele aqui, ó. Tadinho, mano. Ele tava me procurando aqui, ele não viu que eu pulei na água, velho. Ele tava me procurando aqui. E cadê o amigo dele? Mano, ele tá... Cadê o amigo dele? Não vai vir buscar aqui, não? Como é que é o nome de um carro da polícia aí, chat? Fala pra mim o nome de um carro da polícia. É... Subaru. Eu não só sei a Porsche, mano. É... Car... Cara, eu não acredito o que aconteceu. Mano, eu tava vindo pra cá. Eu tava vindo pra cá com o carro dele. O policial me bateu de frente comigo. Eu fui lá embaixo. Caralho, tio, aí tem um. Não, aqui. Não vou. Aqui nós é exonerado. Não, aqui é. Aqui nós é exonerado pra caralho. Aqui, não vou. Aqui nós é. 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 Felizmente não vai dar pra pegar esse aqui. Ó! Oh! Oi. Mano. Piorou. Aí você quebra, aí quebrou, piorou. Né? Caralho. É louco. Piorou, calma, eu entrei ontem na polícia. Vamos com calma aí, rapaziada. Pô, eu pensei que eu tava desagemado, mano. Ah, esse aqui eu posso. Esse eu não posso, não, mas você pode. Eu tava desagemado, mano. Esse eu não posso, mas tu pode. Não, pior que ele tava desagemado. Pô, pra mim ele tava. Esses vagabundos. Mano, ô, ó, Protinha, cara, vou te explicar o que aconteceu. Não, calma, desce do veículo. Ó, vem cá. Ai! A gente tava atrás de um veículo, ele certo. Pulava, abria o paraquedas. Aham. Ah, eu fui atrás disso daí, eu quebrou. Tudo. Não, então, aí a nossa calma, calma, calma. Tudo, menos abriu o paraquedas. Não, né? e olha aqui, ele deu um carro igual pra gente. Guardou o nosso, tá? Guardou o nosso, deu o carro pra nós, a gente foi, beleza, conseguimos pegar ele. Só que eu pensei que ele tava algemado, pô, eu algemei ele. Aí eu desalgemei ele sem querer, pô. Aí ele foi e deu fuga na água, ele sabe? Eu vim aqui atrás, ele sumiu aqui. Aí, e agora nada, ele nos deu essa viatura. Apareceu essa viatura. Eu vou falar um negócio pra você aqui, mano. Tá. Para de fumar as evidências. Não, calma aí. Eu falei, não vou com vocês nada. Ele pegou e deu isso aqui pra nós. Eu não dei nada. Não fumou nada. Aconteceu sério, tudo. Véio. Juro. Aí você acordou. Não, calma aí, cara. Não, vocês. Quer ver? Calma. Essa viatura nem é nossa. Eu tô achando que eu tô no... Mano, primeiro... Puxa a placa da viatura. Eu vi isso. Não, relaxa, eu vi isso, tá ligado? Só que eu achei que eu tava dentro de um filme. Eu tava, sei lá, atrás do James Bond, do Tom Cruise, entendeu? Mas eu tava aí, mano. Ô, Protinho, por algum acaso foi você que bateu em mim bem ali num carro ali na frente? Eu falei. Era isso. Era você? Era eu. Eu voei dali, eu fui para lá do outro lado. Literalmente, eu fui muito longe. Eu falei, Protinho, que era aquele carro. Nossa, eu fui muito longe, velho.
Não, mas agora eu tô com a vida na biela, sem colete, tem que voltar na DP pra se recuperar, né? Coisa boa, coisa boa. É isso, Frontinho, nem você pra ajudar nós ali, velho. Nós pedimos, solicitou que ia ir na rádio, todo mundo cagou pra nós. Eu falei, beleza. Cara, eles cagaram pra mim quando eu falei que eu tava atrás de Fórmula 1, os caras tava achando que eu tava atrás de Fórmula 1. Ah, mas passou nesse Fórmula 1 também. Eu esperava, ninguém acreditou, cara. Foi 3 anos que eu tava. Ah, tá. Você é louco, velho. Você é louco. Não. Galera? Tem um rato aqui? Cara, eu tô falando que você tá fumando as evidências. Não, então... por não. Que você não tá vendo isso aqui? Você não tá vendo isso aqui? Oxi, que é isso aqui? Oxi, caralho! Mano, agora eu tô achando que junto, eu tô fumando. Entrei junto, entrei junto. Oxi, puta que pariu. Caralho, fui sequestrado pelo rato, já. Oxi, porra. Caralho, tô sem rádio, fudeu. Caralho. Me ajuda, Frati. Cara, o rato pegou a viatura. Porra. Caralho. Oh, o rato. Vem, viado. Vem, rato. Oxi. Sumiu. Aqui, o rato. Vem, rato. Vem, rato. Oxi, cadê? Sumiu. Da peste negra. Da peste bubu. Pulou. Cadê o rato? Não. Cadê o rato? Pega. Mano, a skin do animal é muito bugada, fica morrendo, qualquer coisa morre, mano. O cara voltou nadando de novo. O rato é muito bugado, essas skins de animal. A do... Nossa. Não sobe, mano. É tudo bugado. Porra! Caralho, que porra é essa? Que isso? Que morde? Será que morde? É foda. Será que morde, mano? Mano, esse bagulho é todo esquisito, né, mano? Oh. Ele pulou na água. Olha, eu tenho comida. Ó, não, sai. Ó, sai. Ó, não. Aquele nome, qual é o nome daquele filme da Netflix? 4 meses, manda salve, meu lindo, te amo. Ué, servidor caiu. Ah! Puta que o pariu, servidor caiu, velho. Não, aquele filme do Rio Senna. Tá ligado? O servidor caiu, mano. Aí é foda. Mas é legal fazer.